Então, galera, na última Liga NFA apareceu aí, ó, a Nox Sports. Turzinho vai pra lá, o de verdadeiro ou falso? Opa! Berna, bota aí, Berna. Vamos tirar aí, vai x1 nós dois. Então, meu parceirinho, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa seu likezão, cara, é muito importante para o canal, tá bom? Então, vamos agora pro vídeo, se inscreve no canal também e solta! Fala, galera, papo sério agora, papo muito interessante, não sei se você sabe, mas há a possibilidade de você influenciar a sua mente para que você consiga melhorar a sua habilidade dentro do jogo. Dá uma olhada aí nesse link, vai estar na descrição. Tem vários fatores aqui, tem muita técnica e aplicar isso dentro da partida. E o Bito apareceu mais uma vez sem jogar o campeonato Liga das Estrelas, sem também aparecer nos vídeos da PEN. Vários deles dizem, né, que é porque ele tá de férias. Mas se é realmente que ele tá de férias, a gente não sabe. Então, galera, segue aí a data dos jogos, tá bom, da Copa do Mundo de Free Fire. E é só prestar atenção, beleza? Provavelmente vai ser no canal do Elton. E dessa vez a NTZ apareceu com esse outro novo jogador, o Dan. Outra coisa também que me chamou a atenção foi o Yuri da NTZ, que também estava sem a guilda ali, estava só com a tag. Bota a mão. Não. Sai, Dan. Então, mano, é isso. O Manel tá sem a tag, mas ele ainda continua na B4. Comenta aí se você acha que tem alguma possibilidade dele sair desse time e ir para um novo time, beleza? Fala aí, Serolzinho, meu amor. Sabe qual é a diferença entre o sorvete e mim? É que eu só me derrito por você, hein? Mereço o codiguinho, pode mandar o codiguinho, viada. Serol, você trabalha no exército? Porque só você faz sentido na minha vida, meu amor. Tamo junto, é nóis, mereço o codiguinho. E o Matt Vicente, que é o atual coach da STB Sports, postou em suas redes sociais novidades em breve, tropa. E alterou o nick para Vicente Cria. E aí, mano, será uma nova guilda que ele tá saindo da STB? Será? Comenta aí o que você acha, doidão. E aí, galera, será que o Mob ele vai estar voltando de fato pro competitivo? Vai jogar alguma série da Pro League? Enfim, ele já tá jogando um campeonato, já até disse também que tem um time pré-montado, né? Só resta a gente aguardar, galera, as novidades que nos espera sobre o menino Mob. Se você tem alguma informação, deixa aí abaixo nos comentários. E um inscrito me mandou essa informação aí sobre as lives fakes do Nobru, mano. Então tá aí, essa Nobru Live, o cara tá transmitindo meio-dia a live do Nobru. Provavelmente ele transmite durante todo o dia, né, sem parar. Uma live infinita aí, mano. É complicado, só passando informações pra vocês, beleza? Então, galera, na última Liga NFA apareceu aí, ó, a Nox Sports sendo o time misterioso, mano. Jogando o campeonato próprio da Liga NFA. E aí, mano, vamos aguardar mais novidades agora. Faltam revelar os jogadores, né? Agora já descobrimos a guilda. Vamos agora em busca dos players. Se você tem novidades, manda lá no meu Instagram ou comenta aqui embaixo, beleza? E eu juro a você que eu não consegui entender por que o PH colocou ali no final da frase, ó, 3-3-3-3, né? 4-3. Enfim, será o Dante, o Cinci, alguma referência? Não consegui entender, eu juro a vocês, mas foi um fato curioso e eu quis trazer a público, porque vocês também gostam de procurar isso junto comigo. Então, qualquer informação, vocês já sabem. Deixa aí nos comentários. Turzinho vai pra lá, o de verdadeiro ou falso? Opa! Galera, quer saber Turzinho vai pra lá, o de verdadeiro ou falso? Galera, é o seguinte, ó. Eu vou responder pra vocês. Muita gente fica flodando, fulano na loud, fulano na loud, fulano na loud. Mano, a gente tá dia 14 de dezembro. Ano tá acabando, lançamos o clipe, lançamos o no-back, lançamos o loja de roupa. Não vai ter mais nenhum lançamento esse ano de novas pessoas na Loud.
Então, rapaziada, se você for aqui na barra de pesquisa do YouTube e digitar Dush FF, conforme eu digitei aí, ó, vai aparecer o canal do King. Por quê? Porque esse Dush FF foi um canal que ele roubou do cara, tá ligado? E fica ainda a marca no YouTube. Aparece esse King, mas lá atrás o canal, o nome do canal antes era Dush. Então fica aqui, ó. E o que é que ele quer, mano? Esse Todinho, ele só quer atenção, tá ligado? Ele conseguiu a atenção do Piozinho. O Piozinho fez um react a ele na Animo TV. O Dubak, mano, ele fez também aqui, ó. O Dubak ele fez também. Então esse cara só quer atenção, mano. E tipo assim, não adianta você ir no vídeo dele e fazer o seguinte: dar dislike, tá ligado? Dislike é uma coisa visual. Não funciona dislike pro YouTube, cara. Não adianta. Se você chegar lá e der dislike, é melhor pro cara. O YouTube vai recomendar aquele vídeo porque você tá interagindo com aquele vídeo, dando o dislike. Então, mano, simplesmente você tem que ignorar esse canal pra esse cara parar e sumir de vez, mano. Parar de roubar criança, etc. E já alertando todos vocês, como é que ele rouba os canais? Vou falar. Ele se passa por uma network. Qual é a network? É uma empresa que ajuda um canal a crescer. E com parte disso, ela fica com uma parte dos ganhos, tá bom? Então, ele se passa por uma empresa e ele manda e-mail, manda um formulário pedindo para a pessoa fazer tal coisa, tal ação, de forma que ele fica com acesso do canal. É algo bem mais complicado de explicar, mas tipo assim, ele vai pedir para você passar, adicionar ele como administrador do canal. Tem como fazer isso. É como se duas pessoas administrassem aquela conta do YouTube. E depois que ele fica sendo o dono daquela conta como administrador, ele tipo exclui você, o seu perfil. Então fica só somente ele vai alterar tudo. Enfim, galera, não dá atenção, não dá dislike, ignora esse cara. Espero que os streamers também façam isso, os maiores também aí, ó. Que ele vai atingir outro streamer, vai querer atenção. E ele tá conseguindo isso, mano. Então a gente já sabe que os caras estão... Então é isso, mano. Só pra vocês ficarem ligados. ID é 26... 64... E só pra que você entenda, essa live aqui é do Cebolinha, o jogador da Los Grandes. E ele tava na call junto com o Berna, até que eles foram começar a partida e aconteceu. Isso aí que vocês vão ver agora. Presta bem atenção. 4, 16... A senha é 3322. 3322. Tô digitando a senha aqui ainda, ou cabeça de ovo? Mozado. Esse mal bota. Bela, esse. Eu matei o cara que eu mais odeio no jogo. Eita. Fala nomes pra gente. Hospital. Você não gosta dele, não? Odeio ele. Cara, eu tô em live, doido. Lixo, bro, lixo. Tem que dar, viado. Até esse ele é o Timbo. Tá fazendo emoji, tirando foto. Inclusive, quem mandou esse vídeo foi o Ian God. Ele estava nessa sala personalizada, se você reparar aí no vídeo. Berna, bota aí, Berna. Vamos tirar aí, vai x1 nós dois. Calma aí, mano, calma. Bota aí, pô.